galera, beleza? Estamos aqui hoje para mais um review do canal. E hoje eu quero falar do microfone SAS57 da Santo Ângelo. Primeiramente eu quero falar um pouco das características dele, que eu achei bem... ele é um microfone bem bonito. Ele tem um aspecto emborrachado, assim. E ele é muito similar, assim, esteticamente ao Shure SM57, que é o clássico. E eu queria deixar aqui os parabéns para Santo Ângelo, que fez um microfone custo-benefício fenomenal. Eu já tenho usado ele já há algum tempo já aqui no meu kit de batera, e o som dele me agradou muito em vários aspectos. Então eu vou deixar para vocês ouvirem e tirarem as próprias conclusões de vocês, o som do microfone em cada peça, na caixa, no tom, no surdo e no bumbo. E para concluir aqui, eu quero dizer que vai ser só o som do microfone em si, não vai ter compressão, não vai ter equalização, não vai ter nada. É o som dele cru, captado com o mesmo cabo que é um Planet Waves. Certo? E é isso aí, galera! Esse foi o review do microfone SAS57 da Santo Ângelo. Espero que tenham gostado. Se puder se inscrever no canal aí, dá um joinha. É isso aí, a gente se vê e até a próxima!